Como é que era a sua relação antes com a sua, com a mãe dele? Antes, quando? Antes da Dele fatalidade. falecer? É aquele negócio, né? A Valquíria sempre questionou assim, tipo, por ele ser muito novo, né? Tipo, ela sempre falou assim, você sabia que o Kevin iria dar trabalho pela idade dele? E eu me sentia mal. Quando ela falava isso, eu ficava, não tem muito o que cobrar, né, meu? Realmente ela me falou, né? Daí, desde a barriga ela me falou, né, que ele iria dar trabalho. E a gente tava umas bicadas às vezes, né? Por algo da pensão, às vezes atrasou alguma coisa, né? Ou Valquíria, paga no dia, ou paga, chega no dia, tipo, paga no dia, mas não paga no horário, né? Tipo, eu acho que nunca coloquei na justiça. Não coloquei porque eu me virava, que nem eu falei, eu me virava, eu poderia ter colocado. Um mês antes dele falecer, eu procurei o advogado, porque tava ficando tudo muito Pesado, né? pesado, né? E querendo ou não, gente, ele tinha que viver mesmo. Ele tinha que gastar o dinheiro dele mesmo. Ele tinha que curtir mesmo. Ele tinha que fazer o que ele quisesse na vida dele com as pessoas que ele realmente amava. Porém, tem uma filha. Mas eu ficava triste, às vezes, de ver eu precisando, né? E não ter ajudado, né? Porque ele pagava, né, a pensão, né? A pensão foi crescendo por ano, né? Crescia R$ 300. Quanto estava a pensão no final agora? Ela pagou a última pensão, acho que foi em abril, 2.300. Quando foi em janeiro, teria que ter aumentado para 2.300 de janeiro. Só que ela falou que estava apertada por causa da pandemia, né? Que Ela tava quem? a mãe dele. Porque eu não tinha contato com o Kevin. O financeiro era 100% com a mãe dele. Tudo A mãe que. dele passava para você. Tudo, tudo. Nunca ele não tinha noção de nada. Era tudo com a mãe dele. Tudo que eu fazia eu tinha que falar com a mãe dele para depois chegar nele. Foi assim durante anos, né? Se sua filha precisasse de roupa, etc., era com a mãe dele que você tinha que falar. Sim, não era com ele. Ele não sabia, ele não. Não. Ele tava em outro mundo, ele tava vivendo, ele tava trabalhando, ele tava fazendo as coisas dele. Eu, querendo ou não, respeitava. Por mais que eu ficava chateada, né? Eu não era vista de uma maneira boa com isso. Tudo era interesse, tudo era dinheiro. Mas interesse é a pessoa que estava com ele desde o começo, quando ele não era ninguém? Porque você não é isso, Sim, seu caso? não era ninguém, Então, mas mas não, como? eu não fui reconhecida. Eu nunca fui reconhecida por nada, Entendi. né? É uma memória, né? Memória Eu fraca, não, né? nunca fui, infelizmente, eu nunca, que nem eu falei, repito o que eu falei, todo mundo foi se afastando durante o tempo, né? Todo mundo vivia em casa. Até a irmã dele, a Ellie, vivia em casa. Viajava comigo, ia pra praia, fazia tudo. Mas aquele negócio, né? Conforme as prioridades foram mudando, né? Eu passei a não ser ninguém. Essa é a realidade, né? Passei a não ser muito.